Antigamente, hoje a famosa tosa asiática, hoje ninguém quer mais fazer tosa asiática. Depois veio a samurai, ninguém quer a samurai. Depois veio a tosa bebê, aí começaram a passar adaptador. Mas para quem é da época, da minha época, 96 a 2019, vai lembrar da época pup. Lembrou? Tosa pup. A pessoa tinha um filhote, tá? E ele queria que o pelo desse dele continuasse filhote pro resto da vida. E para isso a gente tinha mágicas que a gente fazia, porque era uma mágica, porque a gente não quer que esse pelo caia. Olha isso. Então, essa era a famosa tosa pup. Eu vou fazer a pump, vou tirar foto do antes e depois, porque ele fica todo redondo. Nesse caso, eu não acompanho a anatomia, tá? Eu não faço músculo, não faço cintura, porque ele é pup. O pup é um filhote redondo. Então, você tem que saber distinguir o que é pup, o que é uma tosa artística. É, tem pessoas que não sabem distinguir da risada da tosa pup. Mas na verdade a tosa pup ela aconteceu em 2001, 2002, onde muitos desses que dão risada não estavam no mercado. A minha amiga fez uma pergunta para mim, como que foi a minha experiência em fazer o Maltês, que na época o Bruno Marquezine estava com o Neymar, e o pessoal me ligou lá do Shopping Designer, lá no Rio de Janeiro. Era final de ano, que nem hoje. Nessa época. O Facebook me lembrou. Qual foi a minha experiência? Gente, minha experiência é a mesma coisa que eu fazia o cachorro do seu João, o cachorro da Dona Maria, a cachorra da Vitória, entendeu? A Dona Vitória, a cachorra da Franciele. Então, a Bruna Marquezine e o Neymar, para mim, são pessoas iguais a eles. E a simpatia é a mesma, viu? Me trataram super bem, fiz o cachorro, fiz essa tosa pup, deixei filhote. Esse cachorro aqui tá com 6 meses, gente. Já tomou vacina, ele é miniatura. Só que ela gosta de pup. Então eu vou deixar pup. Eu tenho ferramenta para isso. Tem faca ali, eu vou deixar ele totalmente bolota, tá? Não é que a pessoa não sabe fazer. Ela pode não saber fazer um pup. Agora, quando você deixa todo redondo, é a tosa pup. Quando você faz a tosa bebê, você trabalha as angulações. Entendeu agora? Macete. É isso aí.